Prende a fumaça, maluco. Ah! Apaga, apaga. Pode, aí. Apaga a fumaça? Você vai me deixar cego, hein? Caramba, você tá fumando essa droga de novo? Sem estresse, Dom. É boliviana. Perfect. Você não tinha entrevista de emprego hoje? Pode crer, tô me preparando. Preparando pra quê? Ih, maluco, esqueci de novo. Eu começo hoje. Fica usado pela cara. Falou, então. Joplin, minha garota, você tá muito sozinha, precisa de um parceirinho aí, ó. Minhas meninas, Mary e Jane, já estão crescidinhas. Vamos dar um rolê. Calma, Ray. Você tá muito elétrico hoje. Se quiser, deixa o cara em paz. Fica frio aí, mano. Eu tô frio, Scorpion. Esquentadinho aqui é você. Ei, meu filho! Me vendo um X-Solar! Tá fora! Sarge! Você tá atrasado! É que... Cala a boca! Essa é a Minohan. E ela vai trabalhar com você. Mas não adianta ficar de conversinha. Ela é muda. E é o tipo de funcionário que eu gosto. Trabalha e não reclama de nada. Ah, tudo bem. Cala a boca. Ainda tem mais um funcionário pra apresentar. Apresentar quem? Sou eu. Caramba. Agora vou socar você. Chega, vocês dois. Já para os seus postos. Tá preparado, moleque? Vai ter que mostrar serviço. Thank you.
Ei, gato, eu tava aqui te olhando e tipo assim, ei, rola ou não rola? Mas hein? Que porra é essa? Fala galerinha, e aí, o que acharam? Seguinte aí, ó. Se vocês gostaram, vocês clicam aqui embaixo em gostei, favorito o canal aí também e. O que mais mesmo? Pra se inscrever no canal, idiota! Ah é, clica aqui também em inscrever-se no canal aí, ó. Que assim vocês vão ficar sabendo quando a gente lançar vídeos novos, tá ligado? Falou aí, meu irmão, até mais! Aí, cadê meu negocinho agora? Já falei tudo.